Fala pessoal, falar ficcionados por esportes. Eu sou o El e estamos ao vivo diretamente do ginásio Ayrton Sena. No Tabuão da Serra para acompanhar mais um jogão de bola. Agora o confronto é entre São Paulo e Tabuca Juniors. Tabuca Juniors e São Paulo. Jogo amistoso aí que serve como preparação para Grandiosa temporada que as duas equipes vão ter aí. A temporada 2024. E agora é a vez da categoria Sub 8. Tabuca Júnior vai entrar na quadra aí com seu uniforme amarelo. Enquanto. E o Tabuca Júnior é o mandante, é claro, né? O Tabuca de Tabuão da Serra. E o São Paulo, que vai jogar de branco aí, vai chegar como visitante. As equipes vão se apresentando. Já estou vendo aí. Um monte de comentário de aficionados. Tem bastante gente acompanhando o jogo, ó. Quase 60 aficionados, só quatro likes, pessoal. Ajudem aí a fortalecer a transmissão. Deixem o seu like que ajuda demais. É só deixar o like. É de graça. E eu prometo para vocês que o dedo não vai cair. Clica ali, ajuda e pronto. Nada demais. Mas se o dedo cair, pessoal, não é culpa minha, foi sem querer, é falta de sorte mesmo. Ó, oh, o JL gol mandando, JL, o Jotinha, aqui na torcida pelos amigos do São Paulo Tricolor mais querido, grande Jotinha, meu parceiro me segue lá no Instagram, inclusive, inclusive pessoal, façam como Jotinha, deixem seu like aí na transmissão e sigam a gente também no Instagram, nosso Instagram tá passando no canto em freio esquerdo da sua tela, arroba Arfix Produções, é o Instagram da Fix arroba é narrador, HL Narrador, tudo junto é o meu Instagram. Agora é de Fogaça. Bora, São Paulo. Motinha. Boa tarde. É o amigão na torcida aqui, pelo meu amigão Arthur Melo. Boa sorte, craque. Motinha, cracaço do RSFC, que também me segue no Instagram. Um abraço, Motinha. Lucas Pequeninos. Vamos, Gui, Gu e Rian. Amigos de campo e futsal. Pedro Rentuber. Bora, São Paulo. Hoje aqui no ginásio, prestigiando o meu parceiro Davi Munhoz. Juliana Tantas. Família Sala está aqui torcendo pelo Arthur e pelo Samuquinha do Tabuca. Pessoal, ó, deixem o like. Eu pedi, ó, já saiu de 4 likes para 11 likes. Já deu uma melhorada, pessoal, mas dá para melhorar, porque assim como subiu a quantidade de likes, subiu a quantidade de espectadores. São mais de 60. 64 aficionados de plantão, torcendo aí para o seu time e para seu jogador preferido, é claro. São Paulo já posicionado aí do lado esquerdo da sua tela. Do lado direito, vai se posicionando o Tabuca Júnior. E a bola vai começar a rolar. Saída de jogo é do São Paulo. Tudo certo, autoriza o árbitro. Começa o jogo, sub-8, amistoso preparatório para 2024. Gol! É do São Paulo. Olha aí no replay. A pressão na saída. O Brise chegou ali pressionando. Não, quem chegou pressionando ali foi o Pedro Luca e a bola foi de Mansinho dormindo no fundo da rede. Eu vou dar para o Pedro Luca, mas não tenho certeza para quem o árbitro vai dar esse gol ou contra. E aí na saída de jogo a bola travada ali pelo goleirão Vitão. A bola saindo pela linha lateral, lateral para São Paulo. E o jogo começa pegado, hein? O São Paulo faz 1 a 0 já pressiona. Buscando ali o segundo gol, lateral para o São Paulo cobrar. Lateral cobrado, brise. Marcado de perto, foi travado, a bola volta. O passe, olha a batida! Gol! Ryan Le Leckner! É do São Paulo. Olha aí mais uma vez no replay. A bola batida desviada. Sobrou para o Rayan. Olha a chegada do São Paulo. Gol! É do São Paulo. O São Paulo amplia o marcador. Olha aí no replay. A batida de muito longe do Rayan. E a bola no fundo da rede. Olha aí mais uma vez no replay. Saída de bola. O Ryan, camisa 4, amplia o marcador, faz o segundo gol dele na partida. O terceiro do São Paulo, que é isso, rapaz. O jogo começou pegado, o Tabuca Júnior já pediu tempo, o Diego Brito mandando. Santana do Juventus Sub-8 na torcida pelos amigos Dani Cabelinho, Luigi e Vini do São Paulo. Alan Rayane. Alan Rayane vai Tabuca. Olha o lançamento feito a defesa feita pelo pelo Rian. É o Ryan, né? Ryan Lechner. Olha aí o passe na frente, Ryan né? tentando a batida, foi bloqueado. Ryan com a bola, sai do gol, faz a defesa ali o Vitão, mas a bola segue ali na zona de perigo. Olha aí o desvio. A bola carregada pelo Brice e abrindo a jogada na esquerda. Olha a marcação perto, o desvio providencial feito ali pelo camisa 7, Gui e o lateral, a gente está revendo aí a defesa do Rian. Aqui. Obrigado, hein? Olha aí o lateral cobrado Brise tocou na frente, a bola desviada O passe na frente a defesa tranquila do Rian Faz a defesa, abre a jogada na direita Ryan né? É o Ryan né? A bola recuperada, o São Paulo tenta sair jogando ali com o camisa 26 Davi Munhoz, bola travada O Tabuca vai pro ataque, olha a bola esticada Tenta jogada do Samuel A proteção feita ali pelo Rian E o arremesso de meta Alana Raiane, vamos, Gui. Seara FF torcendo pelo meu mano. Welbert, vamos, Tabuca. Olha aí a bola desviada e o lateral. Manelli e Arruda, vamos, São Paulo. Aline Vasconcelos, vamos, Tabuca. Olha aí a bola, obrigado, desvio feito pelo Ryan Lechner. E o lateral pro Tabuca, vem na cobrança por aqui o Samuel Voltando a jogada com o goleirão Vitão Ele domina, abre a jogada na esquerda, o passe na frente feito pelo Albert Tocando forte, a bola saiu E o lateral pro Tabuca Juniors Eu tô na dúvida do goleiro do Tabuca agora Olha só a pressão na saída O corte feito pelo Vitão, a bola sai pela linha lateral Não tá certo, é o Vitão mesmo, camisa 1 Lateral para o São Paulo, Davi Munhoz, toca no meio, com brise, buscava a tabela, o desvio feito, bola recuperada pelo Samuel, Tabuca atento o ataque e a defesa do Rian, faz a defesa, abre a jogada, Ryan né toca no meio, o desvio feito, a bola vai sair pela linha de fundo, arremesso de meta para São Paulo. Lucas Pequeninos, uhul, o bagulho é louco, coloca o gol pitbull, cachorro louco, Lúcia Pereira, eba, bora mais um, vai São Paulo, Gabriel Cavalini. Vamos Davi Munhoz, olha o Brise abrindo a jogada na esquerda, Davi Munhoz com a bola dominada, levando a jogada pela esquerda, a bola sai pela linha de fundo, teve desvio, aí, é escanteio para o São Paulo. José Oliveira, bora Tabuca na torcida por vocês, Tati Clayton e B vai B, vai B. Escanteio para o São Paulo, Davi Munhoz na cobrança. Vai chegando ali o Ryan Leckner, Ryan Leckner na bola, vai deixando mais uma vez agora para o Pedro Luca. O árbitro tá vendo ali, tá ajustando ali a faixa de capitão no Mariano. Tá tudo certo. A bola vai voltar a rolar. Escanteio para São Paulo. Pedro Luca. Faz o um passe no meio. A bola passa por todo mundo. Sai pela linha lateral. É lateral para o Tabuca Júnior. Samuel voltou o jogo. O lançamento feito ali pelo Albert O bate rebate. A bola sai pela linha lateral, lateral para São Paulo. O Alari, vamos, Gui. Daiane Rocha, vamos, São Paulo. Davi Munhoz volta o jogo. Trabalhando curto ali com o camisa 14, Pedro Luca. Ele abre a jogada na direita com Raio Ryan Lechner. De volta com Pedro Luca. Marcado de perto, sofrendo a pressão ali do Camargo. Ele abre a jogada na esquerda e recebe na frente. O corte providencial do Luigi. O último toque foi do jogador do São Paulo e o lateral para o Tabuca Júnior. Lateral cobrado, lançamento feito ali pelo Helbert, Tentando o passe longo. Olha o Brizzi passando pela marcação. Corte feito lá atrás pelo Samuel. Afasta completo. O rebote, o Guimarães tocando na frente. O passe era pro Camargo. Saiu do gol o Rian para fazer o desvio. Joga a bola pela linha lateral, lateral pro Tabuca Júnior. Lateral cobrado, passe para trás. O lançamento feito, o São Paulo recupera. Olha a jogada do Davi Munhoz. E a falta em cima dele. É, falta para São Paulo cobrar. Falta para São Paulo, o árbitro está parando o jogo ali, aproveitando para auxiliar o Guimariano. E a Lúcia Pereira, cadê o Vitinho? O Vitinho é gol. Falta para São Paulo, falta frontal, falta perigosa. Preocupação ali do Vitão no gol, pedindo dois jogadores na barreira. Tem por ali o Pedro Lucas também, o Davi Munhoz na bola. Pelo jeito, como eu conheço aí essa jogada, vai o Davi Munhoz. Pode ser que eu queime a língua. Autorizada a cobrança. Davi Munhoz passa pela bola. Aliás, Davi Munhoz vai no chute o arremesso de meta. Olha aí mais uma vez o Pedro Luca passou pela bola, foi nela o Davi Munhoz. Como eu tinha falado, o arremesso de meta para o Tabuca Júnior. Vitão já pega a bola para fazer a reposição. Pede a movimentação, sai jogando curto ali com o Albert. Abrindo a jogada na direita, o lançamento feito, a bola recuperada pelo São Paulo. Davi Munhoz no chute e a defesaça do Vitão. Olha aí mais uma vez no replay. O Davi Munhoz dominou. Bateu forte, bateu alto, bateu cruzado. E aí o Vitão criou asas e voou, Deu um tapa na bola. bola pela linha de fundo. Escanteio para São Paulo cobrado. E lateral já cobrado pelo Tabuca. Encarando a marcação, vai carregando a bola o Elbert. Tentou o passe o desvio do Davi Munhoz. Lateral para o Tabuca Júnior. Lateral cobrado. Passe atrás. O lançamento feito ali pelo Elbert. O desvio. O Davi Munhoz brigando pela bola. A bola saiu pela linha lateral-lateral para o Tabuca Júnior. Não, saiu pela linha de fundo. O último toque, segundo o árbitro, foi do Gui Mariano. É escanteio para o São Paulo. Davi Munhoz vem na bola, faz o um passe curto com Brise. Foi travado mais uma vez ali pelo capitão Gui Mariano. Escanteio para o São Paulo mais uma vez. Olha o escanteio para o São Paulo. Davi Munhoz na bola. Ele olha a movimentação, faz o um passe curto com o Pedro Luca. Olha o passe para trás, bola cortada pelo Samuel. Tentando a jogada, olha a batida e a defesa feita pelo Vitão. Faz a defesa, faz a reposição, abre a jogada na esquerda. Samuel vira. Olha o Davi Munhoz, o corte providencial feito pelo Elbert, lateral. Olha aí mais uma vez no replay, o lance anterior. Batida forte do Pedro Luca. E aí a defesa do Vitão. E logo na sequência essa pressão aí na saída. O corte feito ali pelo Elbert. Lateral para o São Paulo cobrado. A bola atravessa toda a quadra. É lateral pro Tabuca Júnior. Olha aí a bola recuperada. Tenta sair pro ataque o São Paulo. Carregando. Tentou a carretilha ali o Davi Mariano. O Davi Munhoz, aliás, a bola recuperada e o São Paulo vai ficando com ela. Domina ela o Ryan Lechner. Trabalhando no meio. Olha aí a falta. Falta em cima do Pedro Luca. E aí tá sentindo muito ali o Pedro Luca vai receber o atendimento. 82 aficionados de plantão. Fora a galerinha que está acompanhando aqui. Falta para o São Paulo. O Ryan Leckner vai na batida. Um jogador na barreira. Autorizada a cobrança. Ryan Leckner faz o chute. O desvio no meio do caminho. Bola cortada ali pelo camisa 8, Samuel. E o jogo vai separado, parado. Samuel levou uma bolada ali. Onde machuca de verdade. E vai receber o atendimento. Aí, ó, tá tudo mais ou menos certo com o Samuel. Recebeu o atendimento, ainda tá sentindo um pouquinho, mas já tá de pé. A bola vai voltar a rolar. Tabuca tem a, a posse de bola, tentando o lançamento. A bola sai pela linha lateral, lateral para São Paulo. Pedro Luca vai deixando a bola ali com Davi Munhoz. Ele volta a jogada com Pedro Luca que domina, levanta a cabeça, puxa a jogada pelo lado esquerdo, carregando pelo meio, tocando no Brise, capitão da equipe do São Paulo, puxa a bola para trás, levanta a cabeça, toca na frente. O corte feito ali atrás pelo Elbert, No bate-rebate, a bola sai pela linha lateral, é lateral para o São Paulo cobrar. Davi Munhoz, tem o um Brise ali do lado dele, a bola é para ele. Olha aí o Brise levando para a esquerda, o cruzamento feito, o Elbert afasta o perigo, é lateral mais uma vez para São Paulo. lateral cobrado pelo Davi Munhoz Pedro Luca com a bola marcado de perto da pedalada puxa para o meio faz o passe na frente olha aí o Davi Munhoz tocando na esquerda com Brise levanta a cabeça batida e a defesa do Vitão olha aí mais uma vez a chegada perigosa do São Paulo e mais uma boa defesa do Vitão bola reposta o Tabuca Júnior tenta sair jogando ali com o camisa 23 Eduardo pressionado marcado de perto ali pelo Brise a bola sai E o árbitro assinalando ali a terceira falta do Tabuca Júnior a partir da próxima, tiro de 10. Lateral cobrado, passo para trás, o lançamento feito, a bola recuperada, Davi Munhoz! Gol! Davi Munhoz, é do São Paulo. Olha aí no replay. Pressão na saída de bola, dando certo mais uma vez. O Davi Munhoz dominou, levantou a cabeça e mandou uma paulada, um foguete no fundo da rede. Davi Munhoz, camisa 26, para fazer o primeiro dele na partida. O quarto do São Paulo. E a defesaça feita pelo Vitão. Olha aí mais uma vez no replay. A bola disputada, eu acho que foi o Davi Munhoz de novo que fez o chute. E a defesaça do Vitão. Evitando mais um gol do São Paulo, na sequência o corte do Ryan Leckner Arremesso de meta para o Tabuca Juniors Arremesso de meta cobrado, a bola virada de um lado para o outro Tá com ela por aqui o Samuel Tentando passe na frente, buscava a jogada com o Eduardo A bola sai pela linha lateral, lateral para o São Paulo Ryan Leckner pega a bola para fazer a cobrança Olha aí o lateral cobrado para trás No momento em que o árbitro apita Fim do primeiro período. Tabuca Júnior 0, São Paulo 4. Ó, eu perguntei ali para o pessoal da mesa. A moça me falou que o gol foi do camisa 3 Brise. Então não foi do Pedro Luca, tá pessoal? As equipes de volta, foi gol contra, mas a mesa deu pro camisa 3 Brise. Não sei se ele foi o último jogador de São Paulo a tocar na bola ou se a bola. ou se ele que tava mais perto do lance. As equipes de volta a saída de bola do São Paulo, encarando a marcação. Vitinho foi travado, bola roubada ali pelo Gustavo Iago, tentando sair pra, da defesa ali. O Tabuca Júnior do São Paulo pressiona. Gustavo Iago vai ficando com a bola, puxando para trás, virando o jogo. O passe para o Ferreirinha foi forte demais. A bola saiu pela linha lateral. É lateral para o São Paulo cobrar. Olha aí o Denis de Jesus. Vamos, o Cartu Bé e Ferreirinha. Daiane Rocha, vamos Brise, Denis de Jesus, Gigante Leão na torcida, Vivian Benassi, vamos Tabuca Júnior para cima, Bé, torcendo por você. Olha aí o São Paulo tentando o ataque, o Tabuca tenta sair lá de trás, a bola sai pela linha lateral, lateral para São Paulo. Vem na cobrança por aqui o Vitinho, camisa 17. Daqui a pouco eu leio mais comentário. O jogo é muito dinâmico, lateral cobrado, domina a bola o Fogaça abrindo a jogada na esquerda com o Joca, marcado de perto, se livra da marcação, toca no meio vai ficando com a bola dominada por ali, o Rafa sai para ataque, o Tabuca Juniors o corte feito pelo Vitinho é lateral para o Tabuca Juniors olha aí o passe na frente, a bola recuperada, olha a chegada de ataque, a tentativa do Joca a bola saiu pela linha de fundo, arremesso de meta para o Tabuca Juniors do goleirão Gustavo Melo A bola teve desvio. É escanteio para o São Paulo. hein? Escanteio cobrado na entrada da área. A bola volta. Batida do Joca. E o escanteio. Olha aí mais uma vez no replay. A batida forte do Joca. A defesa do Gustavo Melo. E o escanteio já vai ser cobrado pelo São Paulo. Vitinho vai chegando ali para a cobrança. Faz a cavada. Levanta a bola no meio da área. A bola passa por todo mundo. Vai chegando. Olha a batida. O golaço. Quase não foi gol na batida do Fogaça. Olha aí mais uma vez no replay. Eu vi essa bola aí na forquilha. Ela bateu na trave. Parece que bateu até no pé da outra trave. Saiu o lateral cobrado. E agora o arremesso de meta. Olha isso mais uma vez. Lance incrível do Fogaça. Olha onde ele pegou essa bola. Ela bateu na trave direita do goleiro. Bateu no pé da trave esquerda. Bateu nas duas traves. Lance sensacional. Não saiu o quinto gol do São Paulo por muito pouco. Arremesso de meta cobrado. Passe feito pelo Rafa na direita. A virada de jogo vai dominar o Ferreirinha. Esticou demais a bola. Ela se perde pela linha de fundo. Arremesso de meta para o São Paulo do goleirão Bernardi. Bernard. Não é o Bernard, não. Ali é o Marcos. O goleiro do São Paulo é o Marcos. Me passaram o Bernard, mas é o Marcos. Ah, não, eu que vi errado. Eu, eu vi o Bernard, é o camisa 12 do Tabuca Juniors. Eu confundi. Desculpa, é o Marcos. Eu conheço o Marcos, pô, não, não é possível. <laughs> lateral pro, pro Tabuca Júnior. Pessoal, desculpa, eu me precipitei. Lateral cobrada, bola cortada. O último toque ali foi feito pelo Rafa, é lateral pro São Paulo. Vai chegando na cobrança por aqui o Vitinho. Tem do lado dele o Fogaça. Lateral cobrado. Fogaça para Vitinho. Na ponta. Bola sai pela linha de fundo. arremessou de meta para o Tabuca Júnior. Gustavo Melo. Não sei onde ele Arremesso de meta cobrado, passe no meio feito ali pelo Rafa tentando voltar na jogada. O lançamento feito tenta o domínio, Gustavo Iago, a bola sai pela linha lateral. É lateral para São Paulo cobrar. Olha aí a pressão na saída de bola, ganhou na dividida por ali o Gustavo Iago. A pressão, a bola já saiu. Não valeu esse lance aí ó. Olha aí mais uma vez no um replay. É, a bola já tinha saído. É escanteio para o Tabuca Juniors. Escanteio para o Tabuca Júnior, Bernard, volta o jogo, olha a batida cruzada, o desvio no meio do caminho, a bola volta, e o arremesso de meta, olha aí mais uma vez, a batida de longe, o desvio no meio do caminho, a bola voltou, o chute ali à direita do gol, e agora o pedido de tempo solicitado, o arremesso de meta para o São Paulo. Os aficionados mandando mensagem aí ó, Paloma Rios, Mazui e Alice na arquibancada, bora Kelmi. Alana Raiani. Tira o Guilherme da reserva que é gol na certa. Bora Tabuca. Paloma Rios. Jogador diferenciado. Melkelme. Eduardo. Hoje. Mateuzinho do Juventus. Na torcida. Torcendo pelos amigos do São Paulo. Vini, Luide. Dani e Rian. Daiane Rocha. Meu capitão Brise. Lúcia Pereira. Tô assistindo aqui em Tabapuã. Longe, hein? Gabriel Cavalini. Golaço do Davi Munhoz. Gorete Fogaça. Bora fogaça, Kiko Vieira na torcida pelos meus parceiros, Joca e todos os amigos do São Paulo. As equipes já vão voltando para a quadra, a bola vai voltar a rolar. É arremesso de meta para o São Paulo cobrar. Olha aí o arremesso de meta cobrado. São Paulo vai sair jogando pela esquerda. O passe feito ali pelo Joca. Tocando na frente. Olha o chute de longe o arremesso de meta. Olha aí mais uma vez no replay. A batida de muito longe ali do fogar a bola. À esquerda do gol, o arremesso de meta para o Tabuca Júnior. Arremesso de meta cobrado. Olha a pressão na saída. Ganhou na dividida do São Paulo. Faz o giro Galhardo. Marcado de perto, leva para a linha de fundo. Tenta o passe no meio. Corte feito pelo Rafa. A bola brigada. Tenta sair jogando o Gustavo Iago. Desil. E o lateral para o Tabuca Júnior. Bernardo na cobrança. Volta o jogo. Olha aí o lançamento feito pelo Rafa. A bola rebatida. E a defesaça do Gustavo Melo. Aliás, a defesaça. Olha aí mais uma vez no replay. Batida forte, o Gustavo Melo deu um tapa na bola, escanteio já cobrado, recupera a bola por ali. O Tabuca Júnior tentando a jogada de ataque, a bola sai. E o lateral pro São Paulo, olha aí o passe no meio, sai do gol mais uma vez. O Gustavo Melo faz a defesa sem dar rebote e vai sair jogando o Tabuca. Passe curto, Rafa. Levanta a cabeça, encara a marcação. Foi travado ali pelo Vitinho. São Paulo tenta o ataque, a bola cortada sai pela linha de fundo. Arremesso de meta, Tabuca Júnior. Olha a bola virada, o Tabuca tenta sair. O São Paulo pressiona. O Gustavo Melo tem que se livrar da bola, joga ela pela linha lateral. Lateral para São Paulo cobrar. Chega com pressa ali o Joca para fazer a cobrança. O árbitro tá parando o jogo. Guardando ali um jogador do Tabuca Juniors, o Gustavo Iago, amarrar o cadarço. Olha aí o lateral cobrado. O São Paulo tenta chegar no ataque. A batida é a defesa feita pelo Gustavo Melo. Faz a defesa, vai fazer a reposição. Olha aí mais uma vez o lance. Batido Gustavo Melo fazendo a defesa. O São Paulo pressiona na saída e o escanteio para São Paulo. Escanteio cobrado. Olha a batida e a defesa feita pelo Gustavo Melo. Mais uma boa defesa do goleirão do Tabuca. Sai jogando ali atrás, curto com Ferreirinha. Tocando na frente o chute de longe, arremesso de meta. Olha aí mais uma vez no replay. Batida de longe, arremesso de meta para o Tabuca. Olha o passe na frente. A bola ajeitada na esquerda. Ferreirinha. Marcado de perto. A bola recuperada pelo São Paulo. Olha aí o chute de longe. Na tentativa do chute do Galhardo. A bola passou ali à esquerda do gol. Quase, quase mais um gol do São Paulo. Olha aí mais uma vez o Galhardo arriscando a batida de direita. Bola à esquerda do gol. Arremesso de meta para o Tabuca Júnior. Arremesso de meta cobrado. O Rafa está com ela, o lançamento feito na ponta esquerda para o Ferreirinha. Bola corre demais, sai pela linha lateral. É lateral para o São Paulo cobrar. Lateral para o São Paulo, o Vitinho voltou o jogo. Bola aberta na esquerda pelo Fogaça, tocando na frente. Bola trabalhada, tenta afastar o perigo ali, o Tabuca Júnior. Gustavo Iago chegou deslizando, jogou a bola pela linha lateral, lateral pro São Paulo cobrar mais uma vez. Lateral pro Tabuca cobrar. Aí o Bernard. Vai na cobrança do lateral, volta o jogo. A batida de longe do Rafa, a bola vai se sobrando na área, o Marcos cai para fazer a defesa. Faz a defesa e sai jogando curto ali na esquerda com o Joca. Encarando a marcação, abriu a jogada. O passe para o Galhardo foi forte demais. E o lateral é para o Tabuca Júnior. A gente está revendo o lance anterior. A boa defesa do Marcos. Lateral cobrado. Olha o Rafa com a bola. O Tabuca tenta sair jogando. Bernardo encarou a marcação. Bola travada. O desvio feito. Ferreirinha. Tabuca tenta sair jogando. A bola pressionada ali pelo Vitinho. Lateral para o Tabuca Júnior. Ferreirinha chega para a cobrança do lateral. Tem o um Bernard mais atrás, o passo para ele. Tentando o passe. Olha a bola travada pelo Galhardo. Corte feito. A bola sai pela linha lateral lateral para o São Paulo. Lateral cobrado. Olha o chute de longe, a defesa do Gustavo Melo. Olha aí mais uma vez no replay, cobrança rápida, batida forte e o Gustavo Melo criou asas e voou. Deu um tapa na bola, jogou ela para a linha de fundo, aí é escanteio para São Paulo. Chega na cobrança o Vitinho, é autorizada a cobrança o um levantamento na área. Tentava puxar uma bicicleta por ali, o Joca, a bola passou. Olha aí mais uma vez no replay, o Joca tentando a bicicleta, se acerta hein. Uma voleia na verdade. Agora o jogo dá parado. O árbitro pegou ali uma falta para o Tabuca Juniors. Vem na cobrança por aqui o Bernardo. Falta de muito longe, falta perigo. Falta... Que pode levar perigo porque o Bernard bate bem na bola, bate forte. Autorizada a cobrança. Bernardo fez a batida. O desvio no meio do caminho feito pelo Galhardo. A bola se perde pela linha de fundo. É escanteio para o Tabuca Juniors. Vai chegando por ali o Gustavo Iago na cobrança. autorizada a cobrança. O passe curto com Bernard, disse de novo com Gustavo Iago, tentando o cruzamento, Marcos sai a defesa, levanta a cabeça, a bola lançada, ela passa pelo meio, a falta em dois lances para o Tabuca. Galego, Galego, vamos Tabu. Dá para buscar, bora Dudu. Galego, Galego, fala. Meu nome aí, narrador, sou seu fã, meu querido. Bora Tabuca. Grande Galego, Galego. Olha a bola recuperada pelo São Paulo tentando a tabela. O passe para 21 foi forte demais. Lateral para o Tabuca Júnior. Tem um jogador do São Paulo caído agora, hein? Canal do Manzapa. Bora Tabuca acertar a saída de bola. Deilda Santos. Vamos, Tabuca. Lúcia Pereira. Ô, molecada boa de bola. Vivian Benassi. Que defesa do Gu. Eduardo esperando os gols dos amigos no próximo quarteto. Vini, Luiz e Dani. Você não cansa? Só um pouco. Lateral cobrado. Tabuca tenta sair jogando. Olha o Vitinho roubando a bola, batida na trave. Defesaça do Gustavo Melo, mais uma para conta dele. O Tabuca tenta sair jogando, o Vitinho pressiona. Olha a saída, afasta de qualquer maneira o Gustavo Melo, lateral pro São Paulo. Olha aí mais uma vez o Vitinho roubando a bola, fazendo a batida. O Gustavo Melo deu um toque na bola com a pontinha do pé, a bola bateu na trave. E na sequência, lateral pro São Paulo vai ser cobrado pelo Vitinho. Voltando a jogada, bola tabelada entre o Vitinho e o Fogaça. Fogaça com a bola e a falta em cima dele. Falta e eu acho que vai sair cartão amarelo ali pro Gustavo Iago. Tá aí o cartão amarelo pro Gustavo Iago. Falta pro São Paulo. Vai na bola por ali o Fogaça. Dois jogadores na barreira, o Gustavo Melo no gol. Preocupado ali porque o chute é perigoso. Autorizada a cobrança. Fogaça toma a distância. Foi para a batida. A batida colocada. E a defesaça do Gustavo Melo. Foi para a defesa, fez ela. Encaixando a bola. Fim do segundo período. Olha aí mais uma vez a batida do Fogaça. E a defesaça do Gustavo Melo. Essa daí sem dar rebote. Fim do segundo período. Olha aí, o Cauã Pereira. Bora, Dudu. Vamos, Tabuca. Juliana Silva. Bora, Tabuca. Felipe Adinda tá torcendo por você. Pessoal, vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta, não saiam daí. AFix ah, Produções. O craque nasce aqui. Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome. O que esse cliente quer para a vida dele? A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende que é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo. A gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele, para o foco dele. Fala pessoal, Falar Ficcionados por Esportes, eu sou o El estamos de volta diretamente do ginásio Ayrton Senna no tabuão da Serra para acompanhar aí o terceiro período de por enquanto São Paulo 4, Tabuca Júnior 0 Jogo amistoso, válido pela categoria Sub 8 Equipes de volta, Tabuca do lado direito com seu uniforme amarelo vai dar saída, São Paulo de branco do lado esquerdo Autoriza o árbitro, começa o terceiro período Saída de bola do Tabuco São Paulo já recupera a bola com Vinícius Tocando atrás, se livra da marcação O jogador do São Paulo A bola rebatida, brigada Olha aí o Vinícius no chute A defesa, a bola volta Mais uma defesaça do Vitão Olha aí mais uma vez no replay A jogada trabalhada, brigada demais Boa batida Gol é do São Paulo. Olha aí mais uma vez no replay. A bola tabelada. A batida forte do Vinícius. E a bola no fundo da rede. Vinícius, camisa 11. Amplia o marcador. É o quinto gol do São Paulo. São Paulo 5, Tabuca Júnior 1. Um. Olha aí mais uma vez. A bola trabalhada. O Vinícius foi para a batida. A bola ainda bateu no Vitão antes de morrer no fundo da rede. Vinícius, camisa 11. Para fazer agora São Paulo 5. Tabuca Júnior 0. Olha aí mais uma vez. Lateral cobrada, a bola trabalhada com o Arthur Melo. A batida do, Vitão, do Vinícius e a bola na rede. Chegou com perigo mais uma vez ali o São Paulo. A gente está revendo o lance. Arremesso de meta cobrada, bola virada e o lateral. Olha aí mais uma vez o lance seguinte batida do Arthur Melo à direita do gol, à esquerda do gol, arremesso de meta cobrado e lateral. Lateral, a bola desviada vai sobrar ali com o camisa 5, o Albert. Marcado de perto puxa a bola para a esquerda, a bola travada. Olha aí a chegada, a defesaça do, olha só a sobra de a sobra de bola. desviou no meio do caminho e agora o lateral pro Tabuca Júnior. Vai na cobrança Hugo Fonseca voltando a jogada, o lançamento feito a bola travada, desviada, o São Paulo vai para ataque, olha a bola aberta na esquerda Luíde, o arremesso de meta arremesso de meta para o Tabuca vai sair jogando curto ali o Vitão Vitão vai sair jogando curto ali com o Albert olha a pressão do Luíde, já está parado o jogo o árbitro vai pedindo espaço Pressão na saída de bola dando certo, lateral para São Paulo. Arthur Melo, marcado de perto, tenta a jogada, a bola sai. Desio feito ali no meio do caminho pelo Eduardo, lateral para São Paulo. Chega na cobrança por ali. O Dani Cabelinho. Lateral cobrado, passa na frente, Luigi fazendo pivô. Marcado de perto, ele gira. E a defesaça feita pelo Vitão. E tome contra-ataque do Tabuca Júnior. Carrega a bola o Eduardo. Marcado de perto o último toque, me pareceu do Vinícius na lateral pro Tabuca. Enquanto isso, a gente tá revendo a batida cruzada do Luigi E a ótima defesa do Vitão. Lateral cobrado. Olha a batida. Feita ali pelo Eduardo. E a defesa já feita pelo Polaco. Fazendo a reposição. Bola sai pela linha lateral, lateral para São Paulo, olha aí mais uma vez no replay. Passe na frente feito ali pelo Matheus, o chute o polaco fazendo a defesa. Escanteio para São Paulo, Luiz vai na cobrança. Faz o passe rasteiro na entrada da área, Tumelo! E o escanteio. Olha aí mais uma vez no replay. O Arthur Mello batendo o desvio feito no Elbert. Escanteio para o São Paulo. Luigi deixou a bola curta. Vai ficando com a bola o Vinícius. Tentando a batida. Agora a bola sai direto pela linha de fundo. Arremesso de meta para o Tabuca Júnior. Arremesso de meta cobrado. O Elbert abre a jogada na esquerda. Tentou o passe na frente por ali o Matheus. A bola desviada vai sair pela linha lateral. É lateral para o Tabuca. Ou pro São Paulo, pro Tabuca. Chega ali na cobrança o Gui Fonseca. Tabuca Júnior tenta sair jogando lá de trás. Terceiro período. Por enquanto, São Paulo 5. Tabuca Júnior 0. Olha a chegada do São Paulo. E a defesaça do Vitão. Olha aí mais uma vez o lateral cobrado de forma rápida. Batida do Luíde. O Vitão dando um tapa na bola. Lateral já cobrado mais uma vez. E agora o escanteio para o São Paulo cobrar. Luíde vem na cobrança. Ele olha a movimentação, vai chegando. O árbitro vai mandar voltar ali a cobrança. Ou não? Deu reversão. Deu reversão. Arremesso de meta pro Tabuca Júnior. Vitão sai jogando curto ali com o Elbert. Abrindo na esquerda, fez o passe no meio, o Matheus. O Elbert com a bola foi travado. Olha a batida! E a defesaça do Vitão! No momento em que acabou a energia aqui, rapaz. Deu um apagão ali nos refletores. A gente está revendo aí mais uma vez. A chegada do São Paulo, chute forte a defesaça do Vitão. O jogo vai sendo parado ali. Alguns dos refletores apagaram ali. O árbitro parou o jogo. Vai dar bola ao chão. Tá aí, bola ao chão. Tabuca Júnior com a bola. Tentou o passe na frente, o Albert, Olha a bola recuperada pelo Arthur Mello. A batida e o arremesso de meta. Olha aí, mais uma vez, a batida do Arthur Mello. Tentando a batida de direita. A bola à direita do gol. Arremesso de meta cobrado. O um passe na frente do Matheus. Tentava o Eduardo. E agora. A energia. A energia na tomada. Olha aí, a bola recuperada pelo São Paulo tentando um ataque pela direita o desvio feito e o, arreme... e o escanteio, escanteio corte do Matheus a bola saiu ali no meio do saiu pela linha de fundo arremesso de meta cobrado o desvio e agora o, o escanteio tinha sido cobrado o desvio e o arremesso de meta agora é pessoal agora Difícil porque caiu a energia ali de alguns algumas partes do ginásio. Olha aí a saída de bola. A chegada do Arthur Mello encarando a marcação. A bola brigada. A disputada corta por ali o Elbert. Fazendo o passe na frente. Tentava evitar a sair do Eduardo, mas a bola recuperada pelo São Paulo. Encarou a marcação, Cabelinho. Levando a bola para a esquerda. Passou pela defesa batido. Bloqueio feito. A bola vai sair pela linha lateral, lateral para São Paulo. Lateral cobrado. São Paulo tenta chegar no ataque. Olha aí a jogada com o Cabelinho marcado de perto. Passou a batida. Tira de cima da linha o Matheus. Afasta o perigo lateral para o São Paulo. Olha aí mais uma vez no replay. A bola brigada. O Dani Cabelinho passava pela marcação. Passou por dois ali. Tentou a batida. E aí a bola tirada no meio do caminho pelo Camisa 22 Matheus. São Paulo pressiona. A bola vai sair pela linha lateral. Olha só a batida, a bola bateu ali no Luigi, o árbitro pegou o toque de mão. Olha a bola brigada, o corte feito lá atrás pelo Davi, lateral para o São Paulo. Olha aí a bola rebatida, o São Paulo chega, gol, Cabelinho, é do São Paulo, olha aí mais uma vez no replay, a bola chutada de longe, a defesaça duvidão, mas no rebote a bola sobra para ele, Cabelinho, camisa 16, amplia o marcador, deixou dele o Cabelinho, São Paulo 6, Tabuca Júnior 0. olha aí a saída de jogo, a bola trabalhada tenta pressionar por ali o Tabuca São Paulo recupera o, levando a bola para o ataque pela esquerda Cabelinho, a bola esticada demais arremesso de meta para o Tabuca olha aí a chegada do Tabuca Eduardo cara a cara com o goleiro aparece no meio do caminho um pezinho salvador do São Paulo olha aí mais uma vez o corte feito pelo Vinícius a ah, bola pela linha de fundo e escanteio para o Tabuca Júnior. Olha aí o passe no meio, a bola desviada, lateral para o Tabuca. Chega para cobrança por ali, me parece o Davi. Tocando mais atrás com o Eduardo. Olha a bola roubada. Cabelinho levando a jogada pela esquerda. Vai chegando no ataque, a falta em cima dele. Falta e vai sair cartão amarelo ali para o Davi. Pessoal, ó, teve uma queda de energia. Eu tô até preocupado agora com a transmissão do próximo jogo. Porque se continuar sem energia, não vai ter bateria no notebook. Aí é um baita de um problema. Falta para o São Paulo. Arthur Melo na bola. Saiu o cartão amarelo ali para o Davi. Preocupação do Vitão no gol. Vai pedindo dois jogadores na barreira. Arthur Melo na cobrança. Vai para a batida. Vitão no gol. Autorizado a cobrança. Arthur Melo deixou. Olha aí a batida. Gol! Cabelinho! É do São Paulo! Olha aí mais uma vez no replay. A falta era perigosa. O Arthur Melo passou, deixou pro Dani Cabelinho. Mandar um foguete no fundo da rede. Cabelinho, camisa 16. É o segundo gol dele na partida, o sétimo do São Paulo. Agora São Paulo 7, Tabuca Júnior 0. E agora o jogo tá parado ali pro atendimento do Vitão. Eu vou tentar ler mais alguns comentários. Olha aí, a Juliana Silva bora Dudu para cima deles, Tabuca, Elisângela Leite, vai, vai São Paulo, vai São Paulo. Juliana Silva vai Dudu, vai Dudu. Letícia Pereira, goleada Delida De Santos, vai Gui, Tabuca. Alana, Rayane, bora Gui Fonseca. Ainda dá Tabuca pra cima, Juliana Silva. Aí, goleiro, mandando aplausos. Lateral para o São Paulo. Vem na cobrança por ali o Cabelinho. Fazendo a virada de jogo. Achou na esquerda por aqui o Camisa 11 Vinícius. No momento em que o árbitro apita. Fim do terceiro período. Ó, oh, o Paulo Oliveira. Cadu na torcida pelos amigos Joca e Vitinho do Tricolor. Lúcia Pereira, transmissão tra travou. Acabou a energia. Falhou algum contato por aqui, pessoal? Que acabou, acabou a energia em partes aqui do ginásio. O Alana Rayane parou a transmissão. Lúcia Pereira SOS, Elisângela Leite comemorando o gol. Lúcia Pereira da Silva. Vo voltou o gol. Voltou, mas eu tô roteando meu celular, pessoal. Assim que eu chegar em casa, eu vou subir o jogo inteiro na íntegra, beleza? Saída de jogo dada. Olha aí o passe na frente. A defesa tranquila do Rian. Faz a defesa, sai jogando a bola aberta na direita. Vai ficando com a bola por ali o Enzo. Marcado de perto o bate-rebate. Domina a bola o Davi Moura. Tentando a jogada pela esquerda. A bola travada, cortada ali pelo Cauê. E o lateral para o São Paulo. Lateral cobrado. Passe na frente. E agora o lateral é pro Tabuca. O lateral pro São Paulo. Olha aí a bola lançada. O Tabuca tenta o um ataque. A bola vai sobrar ali com o Enzo. Lateral para o Tabuca Júnior, vem na cobrança por aqui o Enzo, tocando atrás, a bola tabelada, ficou com ela o São Paulo. Vitinho levando pelo meio, passou pela marcação, golaço! Golaço! Vitinho é do São Paulo! Olha aí mais uma vez no replay. A bola carregada. O Vitinho levou a marcação. Passou bonito pela defesa e cara a cara com o goleiro. Mandou a bola para o fundo da rede. Vitinho, camisa 17. Ampliando, fazendo mais um gol o São Paulo. O São Paulo ainda pressiona a brise com ela. Levando da direita para a esquerda, abrindo a jogada. Com Vitinho, a bola sai pela linha lateral, lateral Tabuca. Olha aí o Tabuca Júnior trabalhando. Samuel faz o lançamento. A bola vai sendo carregada. Leva em velocidade o Guimariano. A bola cortada ali pelo camisa 8, o Enzo, e o lateral para o Tabuca. Guimariano volta o jogo. Olha aí a batida feita pelo Samuel. A bola rebatida. O chute ou o arremesso de meta. Na tentativa do chute do Cauê, a bola saiu pela linha de fundo. O arremesso de meta para o São Paulo. Olha aí mais uma vez no replay. Batida ali à direita do gol. Arremesso de meta já cobrado. São Paulo vai sair jogando ali com o Davi Moura. Tocando na frente, bate-rebate, vai sobrar com o Enzo. Levando a bola pelo meio, corte feito pelo Cauê. A bola sai pela linha lateral lateral São Paulo. Vitinho na bola. Levanta a cabeça, olha a movimentação da equipe. Faz o passe para trás com o Brise. Capitão da equipe abre a jogada. Vitinho de volta com o Brise. A marcação é forte. O Tabuca briga pela bola. Bate-rebate. São Paulo vai ficando com ela. Davi Moura leva para o meio. Abre na esquerda. A bola sai pela linha lateral. O último toque foi do Guimarães. E o lateral para o São Paulo. Vitinho na cobrança do lateral. Voltou o jogo. Olha aí o Joca com a bola dominada. Tentando chute bloqueado. E a falta em cima dele. Olha aí o Eduardo com. A queda de energia não transmiti, não transmitiu o sexto gol. Repete aí. Pessoal, eu vou tentar ver aqui. O sexto gol foi... Vixe, rapaz. Dois para trás. Para eu achar isso daqui vai ser difícil demais. Lúcia Pereira. Vovó ama você, Vitinho. Juliana Silva. Não desanimem, meninos do Tabuca. Vocês são gigantes. O jogo só termina quando o juiz apita. Olha o contra-ataque do Tabuca. Carrega a bola o Samuel. E a defesaça feita pelo Marcos. Olha aí mais uma vez o contra-ataque puxado pelo Samuel. O Marcos saiu do gol, não foi defesa não. Teve desvio no meio do caminho, o corte feito lá atrás pelo Enzo. Lateral cobrado. Olha aí, ah, agora voltou a energia, pessoal. Agora melhorou 100% aí a nossa condição. Lateral pro Tabuca cobrado. Bate, rebate, vai ficando com a bola o Enzo, São Paulo tenta o ataque. Enzo leva para a direita, a bola cortada e o lateral. Pessoal, foi tanto gol que agora para eu saber qual foi o quinto, qual foi o sexto, qual foi o. É difícil, não dá para mostrar, pessoal. Vocês vão ter que esperar eu chegar em casa, subir o vídeo para ver todos os gols. Falta para o São Paulo cobrar, vem na bola por aqui o Davi Moura. E a mesa afisando ali. que é a terceira falta a partir da próxima tiro de 10. Dois jogadores na barreira. Preocupação do Luiz Felipe no gol. Autorizada a cobrança. Olha aí o Davi Moura no chute, a bola explode no meio da barreira, sai pela linha lateral. é lateral pro São Paulo, lateral cobrado olha a bola, a batida cruzada do Davi Moura e o arremesso de meta pro Tabuca Juniors vai sair jogando o Luiz Felipe o goleiro do Tabuca deixa a bola curta ali com Rafa, marcado de perto se livra da marcação do primeiro, abre a jogada na direita tentava o domínio por ali, o Cauê a bola saiu, lateral pro São Paulo chega na cobrança por ali, o Ryan Leckner toca atrás Recebe de volta, Ryan Leckner afasta o perigo a defesa. A bola desviou no meio do caminho, não joga, é lateral para o Tabuca. Lateral cobrado, lançamento feito pelo Rafa. Bola desviada, lateral de novo para o Tabuca Júnior. Chega na cobrança de lateral, Guimariano. Voltando o jogo, passa para trás, o lançamento feito. Olha a batida do Ryan Leckner. Bola explodiu no meio do caminho, voltou. Olha o chute cruzado, desvia lateral para São Paulo. Lateral para o São Paulo cobrar. Vem na cobrança por aqui o Davi Moura. Fazendo o passo para trás. Olha aí o Davi Moura buscando a tabela com o Joca. A batida cruzada e o arremesso de meta. Olha aí mais uma vez a chegada perigosa do São Paulo. O desvio feito ali pelo Samuel. E o arremesso de meta vai ser cobrado ali. Pelo goleiro Luiz Felipe do Tabuca Juniors. Arremesso de meta cobrado, passe na frente do Davi, bola forte demais, sai pela linha lateral, lateral São Paulo. Lateral cobrado, domina a bola Pedro Luca, fazendo a virada de jogo, olha a pressão para cima do Enzo, o jogo está parado, o Arthur pegou uma falta de ataque. Vai conversar ali com Camargo, Camargo que pressionava fez a falta. Camargo vai ali, cumprimenta, fala com Pedro Luca, pede desculpa, tá tudo certo com eles. Arremesso de meta pro São Paulo cobrar. Aliás, falta pro São Paulo cobrar. E a quarta falta é tiro de 10, hein? Tiro de 10 pro São Paulo. O Arthur, o Arthur vai dar bola ao chão? Eles tinham avisado que tinha sido a terceira falta, é tiro de 10, é isso aí, ó. O árbitro segurou a bola ali na mão. Pensei tiro, bola ao chão. Não estava posicionando ali. Falta pro São Paulo. Preocupação ali do Luiz Felipe no gol. Quem vai na cobrança por ali é o Davi Moura. Davi Moura na bola. Preocupação do Luiz Felipe no gol. A torcida grita o nome. Do Davi Moura, autorizada a cobrança. Davi Moura, gol! É do São Paulo! Davi Moura, camisa 7, amplia o marcador, deixa o dele na partida. Olha aí mais uma vez no replay. A ah, bola batida com força, batida no canto, sem chance de defesa. Davi Moura na galera. São Paulo 9, olha aí mais uma vez no replay. Daqui a pouquinho, vamos mostrar de novo a batida do Davi Moura, olha aí ó a batida e a comemoração completa ó, bateu forte bateu no canto, Bolinha indefensável ele foi na galera comemorou ali com o pessoal e aí ele vinha voltando eu cortei mas eu, mas ele voltou virou para a torcida ó, comemorou gritando ó, tá aí ó tudo certo mandou coraçãozinho na torcida e tenta sair jogando lá de trás o Fonseca. a bola pressionada pelo São Paulo sai pela linha lateral é lateral para o Tabuca Juniors. Não, lateral para São Paulo. Chega ali o Davi Munhoz na cobrança. Olha aí a batida, o desvio feito ali no meio do caminho pelo goleirão Luiz Felipe, lateral para São Paulo. Olha aí mais uma vez no um replay bola cruzada. Luiz Felipe cortou, lateral já cobrado. O São Paulo tá com a bola. Domina a bola por ali o Pedro Luca. Marcado de perto, abriu a jogada na direita. Tenta o um giro por ali o Davi Moura. Tentando o lançamento, a bola passa, sai pela linha lateral lateral pro Tabuca Júnior. Lateral cobrado, o Tabuca Júnior tenta sair jogando. O passe na frente feito pelo Davi. Bom passe, olha a batida cruzada. E a defesaça do Polaco. Olha aí mais uma vez no replay batida cruzada, chegava com perigo o Tabuca Júnior na batida ali do Vinícius, olha aí mais uma vez, ó, o passe na frente do Davi, o Vinícius dominou, fez a batida, boa batida e o Fogaça jogou a bola para a linha de fundo e escanteio para o Tabuca, aí na tentativa de voltar a jogada, o passe do Cauê saiu pela linha de fundo, arremesso de meta para São Paulo. Lateral cobrado, olha a bola carregada pelo Fogaça, abrindo a marcação, a marcação tripla. Tentou o passe o Vinícius, bate e rebate. A bola vai sair pela linha lateral, é lateral para o Tabuca Júnior. lateral pro Tabuca, lateral cobrado. Domina a bola por ali o Cauê, tentando a batida. O corte feito lá atrás pelo Fogaça. Recupera o São Paulo. Olha o contra-ataque Vinícius. E a falta em cima dele. Vinícius não, o Galhardo. No momento em que o árbitro apita. Fim de papo. Fim de jogo. Vitória do São Paulo. São Paulo 9, Tabuca Júnior 0. Parabéns aí. As duas equipes pela partida. Foi um jogaço de bola. São Paulo se deu melhor. Eric Lopes, saudade do Vitinho no Mesc. Bom demais, Alana Rayane. Desanima não, para cima Tabuca. Luciana Pereira. Bela narração, parabéns. Obrigado, Luciana. Roberta Pinto, boa. Pessoal, muito obrigado a todos. Vamos ficando por aqui, que daqui a pouquinho é a vez do sub de São Paulo e Tabuca Juniors. Muito obrigado a todos. Eu sou o El, fui o narrador da partida. O cameraman da rodada... Ah, pessoal, mais uma, um recado o, a parte que caiu aí, com a iluminação que caiu a internet, caiu tudo. É, eu vou chegar em casa, vou subir o vídeo de novo. Vai estar tá na íntegra à noite, beleza, pessoal? Então vamos ficando por aqui. Eu sou o El fui o narrador da partida. O cameraman da rodada foi ele, Jonas Ubigas, o mais querido do Brasil. E nós somos a Arfix Produções. O craque nasce aqui. a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome. O que esse cliente quer para a vida dele? A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende que é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo. A gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele, para o foco dele.